Olá, bem-vindo ao terceiro bloco no qual estamos falando sobre espiritualidade. Nós falamos nos blocos anteriores que o ser humano é feito físico, mental e espiritual. Na verdade, não existem essas divisões dentro de nós, é um complexo só. Mas nós vimos que precisamos nos desenvolver como um ser todo. Se eu quiser apenas me desenvolver como é, parte espiritual, não vai acontecer. Quando eu me desenvolvo fisicamente, quando eu cresço em algumas áreas que eu preciso crescer, eu me desenvolvo. É, isso ajuda na minha espiritualidade. Quando me desenvolvo espiritualmente, isso ajuda na minha mente, no meu corpo e vice-versa, uma parte influencia a outra. Isso é o ser humano integral se desenvolvendo. Mas chegamos também à conclusão que a espiritualidade é a semelhança com Cristo na característica principal de Deus, que é o amor. Nós já vimos também que amar não é um sentimento não um produto humano é algo que você e eu recebemos de Deus é um dom que nós recebemos de Deus nós percebemos que este amor nós devemos amar como Jesus amou e devemos amar a Deus a nós mesmos e ao próximo e assim então nós temos esse panorama acabamos de falar no bloco anterior sobre como amar a Deus o que que é amar a Deus o que é amar a si mesmo e o que é amar ao próximo Agora nós gostaríamos de falar um pouquinho sobre a natureza desse amor. O que é este amor? Como é que nós podemos entender um conceito tão amplo, tão grande? Parece que é difícil entender. Existem aquelas brincadeiras: amar é lavar a louça para a pessoa que você ama; amar é trazer um presentinho para o seu filho. Mas não é disso que nós estamos falando aqui. São atitudes que procedem de um coração que ama. Mas o que é este amor? Parece que o amor, se eu der uma ordem para você, telespectador, ame. O que você vai fazer? É uma ordem meio vaga, difícil. Não é complexo eu que tentar exercer isso. Como? Como é que é isso? Quando eu vou agora em alguns textos da Bíblia, eles me ajudam muito a entender. Quando eu vou para o texto de Gálatas, capítulo 5, versículo 22 e 23, e ali fala do fruto do Espírito, nós temos ali o texto que diz assim: E o fruto do Espírito é amor, paz, alegria, longanimidade, benignidade, bondade, mansidão, domínio próprio. Contra essas coisas não há lei. Parece-me que tem um problema de vírgula ali. Não sei se o telespectador sabe, mas no original grego não havia vírgulas e na tradução em português foi para uma vírgula e dois pontos. Na sua tela está aparecendo da seguinte maneira: O fruto do espírito é dois pontos, amor e assim vai descrevendo todas as características. A melhor tradução que os melhores tradutores, os melhores comentaristas bíblicos usam seria a seguinte: O fruto do espírito é amor dois pontos. E agora vem as características deste amor, que seria alegria, Paz, longanimidade, benignidade, bondade, mansidão, domínio próprio. Essas são as características que compõem o amor. Em outras palavras, se eu fosse esmiuçar o amor, eu iria ter diversas partes que o compõem, que nesse texto está nos dizendo que é alegria, é parte do amor, paz é a parte do amor, benignidade é parte do amor, bondade é parte do amor e assim por diante. Quando nós ampliamos um pouquinho mais e pegamos um texto paralelo a esse de Gálatas, capítulo 5, nós vamos para 1 Coríntios 13 e ali vemos que o amor ele não busca seus interesses, o amor não se irrita, o amor não se insoberbece, o amor é, não se conduz inconvenientemente e assim por diante vem todas as características do amor, deste amor do qual nós estamos falando, que não é amor sentimento, é um amor princípio. É o um amor que Deus coloca dentro do meu coração. Quando eu vejo ainda como Jesus começou a sua é, primeira pregação, o seu ministério, ele começou basicamente confrontando com aquela religião legalista que havia naquela época, que para ser salvo você tinha que fazer isso, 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 isso aquilo. Era cheio de podes e não podes a religião que os fariseus ensinavam. E Jesus, ele chega na sua primeira pregação e apresenta a, o completamente o contrário daquilo. Ele apresenta dizendo o seguinte, dizendo que felizes ou bem-aventurados são os humildes de espírito. Bem-aventurados são os mansos de coração. Está lá em Mateus capítulo 5, versículo 3 em diante. Bem-aventurados os misericordiosos, os pacificadores. Então veja esse quadro aqui agora, em que o amor está no centro e todas essas características estão ao, ao redor, que compõem o amor. Observe, por exemplo: quem consegue exprimir, expressar mais amor para com Deus, consigo mesmo e com o próximo? Aquele que é mais humilde ou aquele que é arrogante? É claro que o humilde consegue expressar e receber mais amor, tanto de Deus, quanto para si mesmo, quanto para o próximo. Entende? Quem é que consegue expressar mais amor? Aquele que é paciente ou aquele que é impaciente? Nós temos que entender que esses elementos fazem parte do amor e se eu quero aprender a amar mais, eu preciso sim desenvolver essas características do amor em mim. Então, se eu sou um, um pouco mais arrogante, eu tenho que ir dando passos para me tornar mais humilde. Mas aí tem uma. uma, uma Percepção errônea, também um empréstimo da Idade Média que não é saudável. Nós temos na nossa cabeça que ou eu tenho humildade ou eu não tenho. Aquela pessoa é arrogante ou é humilde. Ponto final. Como se não existe, existisse crescimento? Como se uma pessoa impaciente não pudesse treinar paciência e não pudesse se tornar uma pessoa paciente? Eu sou é, prova viva disso. Eu tenho me tornado muito paciente ao longo da vida, sendo que no começo eu era muito impaciente. É, cada um de nós vai ter algum desses elementos aqui que ele vai ter que trabalhar. Cada um de nós vai ter algum alguma parte e é diferente para cada um de nós, que nós vamos ter que empreender crescimento para que eu especificamente, como Walter, eu possa desenvolver a minha capacidade de amar. Deixa eu falar algumas poucas coisas que eu posso falar aqui na câmara. Eu tenho uma luta com domínio próprio. Talvez você também o tenha. Muitas pessoas hoje têm. Eu tenho empreendido uma, uma busca do, de desenvolver esse domínio próprio. E peço para Deus para que Deus desenvolva esse domínio próprio em mim. Mas eu faço a minha parte quando Deus me pede. Em outras palavras, quem é que faz a transformação do coração? Não sou eu. É Deus que faz. Eu não consigo pegar um coração impaciente que está dentro de mim e transformá-lo num, num coração paciente. Eu não consigo pegar o meu coração arrogante e transformá-lo num coração humilde. Isso é trabalho de Deus. Se você souber como fazê-lo, por favor me diga que eu não sei. Não é dado para o ser humano. Diz a Bíblia, inclusive: pode porventura um homem mudar a sua pele? Ou o leopardo mudar as suas manchas? Nós não temos como mudar. Aquilo que nós somos, mas Deus pode. E aí nós temos outro perigo que também foi nos emprestado, foi nos herdado da Idade Média, de uma religião ineficaz, e que é, é essa religião mágica. Ah, então Deus vai fazer, e eu cruzo os braços e não faço nada. Não, não, não. Tem dois extremos. Uma pessoa que quer fazer tudo sozinho, não, Deus não está fazendo, então eu vou fazer. Não está certo, ele não vai conseguir. Ele vai queimar. Energias espirituais à toa e não vai alcançar. Do outro lado, tem aquele que tem a percepção de uma religião mágica, que Deus vem com uma varinha mágica e bate na sua cabeça e vai transformar o arrogante e humilde num passe de mágica. Não vai acontecer também, ao menos não, não regularmente. Tá? Deus faz o que ele quer e Deus pode fazê-lo como ele quer, mas geralmente não é assim. Geralmente Deus quer interagir conosco, não para a salvação é porque você já foi salvo de graça por Jesus Cristo. É porque você já foi transformado de graça por Jesus Cristo. É que você agora empreende, você busca aquilo que diz o texto, né? É trabalhar e labutar a vossa salvação com temor e tremor. É como se a salvação fosse uma plantinha que me é dada, eu posso adubá-la, posso regá-la, eu posso deixar morrer ela. Cabe a nós. E eu gostaria de te convidar. Se tem alguma coisa dentro de você que precisa crescer, se precisa ter alguma coisa que precisa se desenvolver, encare, faça uma lista. Faça uma lista das coisas que você pode e deve crescer espiritualmente. Faça um inventário espiritual. E veja em que situação que você está. Seja honesto. Eu sou um arrogante. Pronto, eu preciso crescer em humildade. Esse já é o primeiro passo para você se tornar humilde. Eu sou impaciente. Eu preciso crescer. Eu conheci um rapaz que nasceu e se criou naqueles morros do Rio de Janeiro. O pai dele era um traficante. O menino, até os oito anos, já havia visto doze pessoas sendo mortas na frente dele, o pai matando, dando tiro na cabeça. Depois, esse menino encontrou os desbravadores e foi sendo conduzido até que ele entendeu o amor de Deus. No coração dele, ele não conseguia, de fato,. Ser bondoso, porque havia sido treinado muito dentro dele, a vida toda, havia sido treinada a maldade. E agora, meu querido telespectador, esse rapaz, esse menino, ele não sabia exercer bondade, mas ele suplicou a Deus: Deus me ensina a bondade. E Deus foi, pouco a pouco, pegando aquele coração mau, aquele coração que gostava de ver mal, maldades, e foi transformando num coração bondoso. Num coração benigno que sabia agir em bondade para com os outros. Entende o que eu estou dizendo? Todas essas características que você vê nesse quadro, aí, todas essas características são passíveis de mudança. Mas aí eu pergunto para você, como é que Deus procede essa mudança? Como é que Ele faz a mudança acontecer? Ele pega uma varinha mágica, já vimos que não. Aliás, eu gostaria de deixar bem claro aqui para o telespectador, eu não acredito em religião mágica. Eu acredito em cristãos que se disponibilizam, buscam a Deus de todo o coração e permitem escancar a sua vida para que Deus possa fazer o trabalho dentro deles. E é isso que nós estamos falando. É, estamos falando aqui de um cristão que se disponibiliza a Deus. Deus está doido de vontade de fazer um trabalho dentro de nós mas nós andamos distraídos espiritualmente nós buscamos outras coisas e nós não entendemos o que Deus de fato quer fazer porque a gente não se dá o trabalho percebe que a gente gasta para o nosso sustento físico com médicos com tudo a gente gasta milhares de reais já percebeu que se você vai numa faculdade você deixa lá 30 40 mil reais para você se formar, desenvolver mentalmente, intelectualmente. Você percebe que gastamos milhares de reais para que a gente possa estar bem emocionalmente, pagamos é, psicólogos e tudo. Agora você percebe também que, basicamente, o espiritual nós deixamos ao acaso? Parece que tem uma coisa errada nessa equação. O tanto que nós nos empenhamos para nos desenvolver fisicamente deveria ser o tanto que nós nos desenvolvemos é, racionalmente e emocionalmente e do mesmo tanto e até mais nós deveríamos gastar e nos empenharmos para o nosso desenvolvimento espiritual. Então não vale religião mágica aqui. Agora Deus, como é que Deus trabalha dentro de você? Como é que Ele transforma? Ele te põe em situações em que você tem que se desenvolver e é aí que muitas pessoas têm medo de começar a empreender uma jornada espiritual vigorosa porque eles sabem que no final dela elas não serão mais a mesma pessoa e elas têm medo disso quando eu pedi, eu pedi uma vez paciência para deus ele me colocou numa escola de ensino fundamental e eu dava aula para meninos e meninas de quinta a oitava série eu queria é, explodir de impaciência até que em algum momento eu percebi que era aquele aquele espaço, aquele momento da minha vida que eu estava na escola que Deus estava utilizando para desenvolver a minha paciência. A minha parte quando caiu a ficha quando eu percebi e eu tinha pedido para Deus para que Deus me desse mais paciência. E agora eu entendi que esse era o meio pelo qual Deus estava desenvolvendo. Era como se Ele quisesse treinar os meus músculos espirituais para que eu desenvolvesse paciência. Quando eu aprendi, quando fui aprendendo a ter paciência com aqueles meninos, eu aprendi a amá-los. Porque quanto mais paciente eu sou, mais capacidade de expressar e receber amor para com Deus, comigo mesmo e com o próximo eu tenho. E a mesma coisa em todas essas outras características espirituais. Querido, eu te desafio, experimente, peça a Deus e, ponto por ponto, descubra como é maravilhoso viver uma vida espiritual vigorosa, crescente, vitoriosa. Experimente e não tenha medo de errar. Vai haver erros, mas vai ter muitos acertos, porque o teu Deus vai te guiar de vitória em vitória. Que Deus o abençoe.